O sol da manhã banhava a mata com uma luz dourada, criando um cenário quase mágico. A brisa suave acariciava as folhas e o canto dos pássaros anunciava um novo dia, promessa de um dia perfeito, onde cada momento parecia ser tirado de um sonho. 6 amigos, cheios de vida e entusiasmo, se aventuravam na mata fechada, prontos para explorar o desconhecido. Mochilas pesadas com suprimentos, risos ecoando entre as árvores e histórias sendo compartilhadas a cada passo. Uma expedição para celebrar a amizade, um desafio para testar limites e criar memórias inesquecíveis. Ninguém imaginava o que os esperava sob o manto da floresta, onde a luz do sol mal penetrava. Ninguém previu o terror que se escondia na mata densa, onde sombras misteriosas dançavam entre as árvores. A trilha, no início clara e bem definida, foi desaparecendo sob folhas secas e galhos retorcidos, tornando-se cada vez mais difícil de seguir. A mata se fechava como uma armadilha verde, engolindo a luz do sol e criando um ambiente claustrofóbico. A euforia inicial deu lugar a uma crescente apreensão. Estavam perdidos, e a sensação de aventura começou a se transformar em medo. A noite chegou rápido, trazendo consigo uma névoa fria e úmida. A escuridão se espalhou como um manto, cobrindo cada árvore e cada folha com uma camada de mistério. A escuridão da mata era absoluta, quebrada apenas pela luz fraca da lua. A luz lunar, embora tênue, criava sombras dançantes que pareciam ganhar vida própria. O ar, antes fresco e convidativo, agora carregava um odor estranho. Era um cheiro que misturava a umidade da terra com algo mais perturbador, algo que fazia os pelos da nuca se arrepiarem. Um cheiro de terra úmida e algo mais metálico. Esse aroma metálico era inconfundível, trazendo à mente imagens de ferrugem e sangue. Gente, vocês também estão sentindo esse cheiro estranho? Parece que está ficando mais forte a cada minuto. Sim, parece ferro ou sangue. É como se algo ou alguém estivesse ferido por perto. Os amigos se juntaram, buscando conforto no calor humano. O medo os unia, e cada um podia sentir o coração do outro batendo acelerado. O medo, como a névoa, começou a se infiltrar em seus corações. Era um medo palpável, quase tangível, que se espalhava como a névoa ao redor deles. Cada sombra, cada farfalhar de folhas, soava como um grito na noite. O vento que soprava entre as árvores parecia sussurrar segredos sombrios. A floresta, antes acolhedora, agora se transformava em um labirinto ameaçador. Cada caminho parecia levar a um destino desconhecido e perigoso. Um predador silencioso os observava da escuridão. Seus olhos brilhavam com uma luz sinistra, e sua presença era sentida, mesmo que não vista. O silêncio da noite era frequentemente quebrado por sons inquietantes. O vento soprava entre as árvores, criando uma sinfonia de ruídos que pareciam sussurros de almas perdidas. Eram sussurros? Vozes distantes? Ou apenas o vento brincando com as folhas? Impossível saber. Cada som parecia carregar um segredo, uma história não contada. A incerteza corroía a sanidade dos amigos. Olhares nervosos se cruzavam, buscando conforto, mas encontrando apenas mais medo. O medo agora era um companheiro constante. Cada sombra parecia esconder um perigo iminente. Cada ruído, uma ameaça. Vocês ouviram isso? Parecia uma voz que não deveria estar aqui. Deve ser só o vento, João. Vamos tentar manter a calma. Não podemos nos deixar levar pelo pânico. Histórias que antes eram motivo de risos. Lendas locais sobre a mata assombrada, sobre criaturas que espreitavam na escuridão, agora assumiam uma realidade aterrorizante. Cada conto parecia ganhar vida própria. Cada um tentava se convencer de que era apenas a imaginação. Mas a mente, em momentos de medo, pode ser uma inimiga traiçoeira. Mas a dúvida, como uma semente maldita, germinava em suas mentes. Crescia,
alimentada pelo medo e pela incerteza, até se tornar uma presença palpável. A região era rica em folclore, histórias sussurradas em volta de fogueiras, transmitidas de geração em geração. Contos de um espírito antigo, guardião da floresta, que protegia seus domínios com fúria. De seres míticos, criaturas da noite, que se alimentavam do medo dos viajantes perdidos. Lendas? Talvez. Mas sob a sombra da floresta, a linha entre mito e realidade se tornava tênue. As histórias que antes pareciam absurdas agora ganhavam vida, alimentadas pelo medo crescente. Cada sombra, cada som estranho, parecia confirmar os antigos contos. A floresta, antes um playground, agora se revelava um território sagrado, dominado por forças ancestrais. A mata pulsava ao redor deles. Não era apenas o vento, nem o movimento dos animais noturnos. Era algo mais, uma presença. A floresta respira, observa, julga. Os troncos das árvores, retorcidos e nodosos, pareciam rostos congelados em expressões de dor e fúria. As raízes, grossas como cobras, se estendiam pelo chão como se fossem agarrar os incautos. A mata, antes um refúgio, agora se torna uma entidade viva, hostil. Estamos presos em um pesadelo verde, sem saída. O medo, como um vírus, se espalhava entre os amigos. Cada um reagia à sua maneira. Uns paralisados pelo terror, incapazes de agir. Outros tomados por uma fúria cega, prontos a lutar contra o invisível. A amizade, antes um elo forte, começava a se desgastar sob a pressão do pânico. As máscaras da civilidade caíam, revelando o instinto primal de sobrevivência. A cada susto, a cada ameaça, a unidade do grupo se fragmentava um pouco mais. A floresta, mestre em explorar fraquezas, os observava com fria indiferença. O medo é um mestre da ilusão. Distorce a percepção, amplifica os sentidos. O que era um galho seco se transforma em uma criatura ameaçadora. O farfalhar das folhas em passos se aproximando. A mente, exausta e aterrorizada, se tornava presa fácil para os jogos cruéis da floresta. Dúvidas cruéis corroíam a sanidade dos amigos. Seria tudo real? Ou apenas produto de nossas mentes exaustas? Impossível ter certeza. A linha entre sanidade e loucura se tornava cada vez mais tênue. A floresta, como um artista macabro, pintava seus medos em telas de escuridão. A amizade, antes inabalável, era posta à prova. A pressão constante do medo, a luta pela sobrevivência, a desconfiança crescente, tudo conspirava para destruir os laços que os uniam. As discussões explodiam por qualquer motivo. A culpa e a paranoia corroíam a confiança. A cada passo em falso, a cada decisão errada, o grupo se dividia um pouco mais. A floresta, como um predador paciente, esperava o momento certo para desferir o golpe final. A amizade, outrora um escudo contra o medo, agora se tornava um fardo, um obstáculo à sobrevivência. A sensação de estar sendo observado era constante. Olhos invisíveis o seguiam por entre as árvores. Pegadas estranhas apareciam e desapareciam no solo úmido da floresta. Sinais sutis, mas suficientes para alimentar o terror. A presença, antes apenas uma suspeita, agora era uma certeza aterrorizante. Algo os espreitava na escuridão. Algo antigo, maligno, faminto. A floresta, cúmplice silenciosa, escondia o predador em suas entranhas. Riso sombrio. Vocês não podem escapar. O instinto de sobrevivência gritava para que fugissem. Correr sem olhar para trás, abandonar tudo e rezar para escapar das garras da floresta. Mas para onde ir? A mata era um labirinto infinito e a presença o seguia como uma sombra. Enfrentar o desconhecido parecia suicídio, mas a inação também era uma sentença de morte. A cada hora que passava, a esperança diminuía e o terror aumentava. A decisão era um fardo cruel, fugir ou lutar,
A escolha, qualquer que fosse, teria um preço terrível. A expedição que começou com risos e promessas de aventura terminou em tragédia. A floresta, implacável, cobrou seu preço. Alguns sucumbiram ao terror, suas mentes destroçadas pelo medo. Outros lutaram com bravura, mas foram vencidos pela força implacável da mata. Poucos sobreviveram para contar a história, marcados para sempre pela experiência, assombrados pelas lembranças do horror. A floresta, silenciosa e impassível, permanecia, guardando seus segredos, esperando a próxima vítima. A aventura se transformou em um conto de advertência. Um lembrete brutal do poder da natureza e da fragilidade da alma humana.